tu tá aqui? E como Placide não sabia do biochip? Ele não reconheceu na leitura. Nem todo meu povo sabe da torre com o Peck. Tipo Placide, ele é Nhompet de Ba. Onde a gente tá indo? Tu logo vai ver. O cara da VAT não percebeu o biochip em tu? Étrange. Não dê essa chance pra ele. Ótimo. Ia complicar nosso trabalho. É um túnel de metrô antigo? Não, parte do sistema Maglev intercontinental. Quando os estados eram ligados. Que nem a rede sucumbiu depois. Vie récurrent. Tout bagaille paré. À commencer. Bon. Nós vamos te levar para o ciberespaço. Não tem lugar melhor para tu interagir com o Constructo. Acho que isso significa que tu tem a própria interface Synth-Tech. Temos a nossa versão de tudo. Nós não usamos nada da cidade. Tá, peraí. Quero saber por que tu quer o Silverhand primeiro. Nós quer contato com Alt Kaniran. Nós sabe que ele e Silverhand eram próximos. Alt? O relic que a Rasaka guardou. Nossa única pista. Alt Kaniran. Já ouvi falar. Ah, é? De onde? Com quem? Com Johnny. Mas não foi muita coisa. Johnny? Beleza, Vê. Acho melhor você contar pra ela. Contar o quê? Sobre nós. O Constructo tá ativo. Ele deixa eu e o Johnny cair no pau internamente. Nós vai olhar isso aí. Ah, tu acha que eu tô alucinando? Que eu inventei um amigo imaginário? Pouco se sabe sobre como um engrama pode existir na rede neural de um ser humano. Te falar uma parada. Não acaba nada bem pro ser humano. Qual é o seu plano pra falar com a Alt? Nós vai arrancar um pedaço do engrama do Silverhand do biochip. A Alt vai saber. Se ainda tiver alguma coisa humana depois de erras além da barreira negra, ela vai responder. Peraí, o quê? Tu não falou nada de sair invadindo a barreira negra? Bom, agora você sabe. Direção conectée. Conexão estável. Ah, qual é? A banheira não. Nós temos que te preparar para mergulhar no ciberespaço. Tu não tá acostumado com demanda no ralho. Não tenta sair dessa, Vê. Só faz o que ela manda. Não vou arranjar briga com você. Johnny, parece que tu é a isca. Tudo bem por você? Tanto faz. Só faz o que ela mandar. A barreira negra. O que ela é? Quer dizer, eu sei. Tu só sabe o que a Net vai te contar. O bastião final contra a Zia pós-guerra. A grande vitória da humanidade sobre o caos. Parece a propaganda da Netwatch sábado de manhã. Mas a barreira negra é uma IA. A condição dela é não deixar nada passar para nenhum dos lados. Se as IA pensassem como nós, chamariam isso de traição. O que vocês estão querendo com a Alt? Todos vocês? Só a Alt pode dar para nós passagem segura pela barreira negra. Quando a mudança chegar, nós quer estar com os vencedores. Mudança? Quando fizeram a barreira negra, todo mundo achou que Kai resolveria para manter as IA selvagens longe, separadas. Mas a tecnologia avança, não dá para parar. E agora, mais uma catástrofe vai acontecer. E logo. As corporações, elas não veem perigo. Mas nós vai estar pronto. Vamos lá.
Il manquait pas pour protéger Lee. Léon avec John Keeley. Tá. E agora? Il paraît. Va replonger. Johnny. Onde estamos? Nosso sistema. Fortaleza de dados. Ponte para a rede profunda. Tá tudo tão vivo. Tão real. O ciberespaço está sempre em movimento. Ele respira. A interface ajustará o fluxo e refluxo de dados para a capacidade do teu cérebro. Tu? É um caso extraordinário. Tá vendo alguma coisa que eu não tô? Sim. O ciberespaço. Ele é sempre tão bonito. Então, quando a gente começa? Podemos começar. Tá tudo pronto. Nós abrimos o seu link para a rede neural do Silver Ant por um tempo, para pegar o fragmento. Nós precisamos dos dados da Alt. Só da Alt. Isso só deve demorar... Brigitte! O que está acontecendo? Carreira solo. Johnny! É meio que é assim. E você é o único que parece tretar comigo. Porque todo mundo já tá de saco cheio, até as tampas. Cansaram de tentar te fazer entender. Você é um doente do caralho. Mas é como se fosse. Eu sou o único que tem visão. Então, a não ser que você tenha uma melhor, é como eu falei. Vai se fuder. Você disse que não vinha hoje, não se dependesse de mim. Mudei de ideia, meu bem. Olha só você. Todo nervosinho. Thank you.
Palio, que delícia. Pena que é só isso. Qual foi? Fumar depois do sexo não é zen o bastante? Tem que reescrever a arte da guerra também? Chega, Johnny. Acabou. Só... não queria sumir sem dizer alguma coisa. Você não tem que sumir. Eu sempre... vou te comer quando não tiver mais ninguém querendo. Não foi pra isso que você veio? Você é escroto pra caralho quando quer, hein, Johnny? Cara, tu tá um pé no saco hoje, hein? Não só hoje. Como é que isso entra num ouvido e sai pelo outro pra você? Estranho pra um artista. Tava tudo uma maravilha. O que que te deu? Não tô entendendo essa merda. Porque você sabia no que tava se metendo. Olha só, eu estaria pouco me fudendo se você fosse só mais um cuzão carismático e narcisista perseguindo seu sonho sem ligar pra porra nenhuma. Mas... é tudo mentira. O show, a samurai, a porra toda. Um puta conto de fadas. Não é roqueiro porra nenhuma, Johnny. Se orienta. Seu lugar é com os retardados que ficam por aí cheios de espuma na boca, gritando morte a Arasaka! Entendi. Tá achando que me sacou todinho, né não? Você sabe muito bem do que eu tô falando. Olha aí. Tá fingindo até pra si mesmo? Acho que esse é o seu maior talento. Fingir. Tu não tá entendendo. A gente veio aqui pra usar a cabeça do meu pau e não a outra. Ah, você tá com medo. O Gary também. Covarde. Só eu tenho um culhão pra enfrentar a Saka. E porra, isso assusta você, todos vocês. Claro, Johnny Silverhand, o maior incompreendido de Night City. Tá aí, o problema é esse. Por hoje já deu, então some da minha frente, porra. Sabe, eu achei... isso tinha alguma importância? Que a gente tava junto ao ponto de você se intrometer na minha vida. Mas que mente fértil, hein? Vai pra onde? Tenho compromisso. Silverhand! Out. Guarda pra próxima. E aí, até quando vai ficar putinha comigo? Vamos dar o fora daqui. Bora tomar uma com nós, Silverzão! Hoje não, meus chumbas. Mas e se essa for a única chance? Hein? Johnnyzinho. Merda! É, você tá achando... Quebraram mesmo, hein?
Vamos lá, pode ir levantando. Quanto tempo, Dionizinho? Já tem o quê? Umas 2 semanas que eu te remendei? Cara, que saudade. Porra nenhuma, filho da puta burro do caralho. Nem pra fazer um holocau, deveria ter voltado pro controle. Ele é tipo um filho pra mim. Tá vendo isso? Cadê a Alt? Cadê quem? A mulher que tava comigo. Ele só trouxe você e mais ninguém. Caralho, pegaram ela. Ninguém viu. Pergunta pro teu salvador. Diz que o nome é Thompson. Era você lá em Watts? Temos que conversar. É isso. Uma gambiarra danada. Mas ela vai aguentar. Descansa um pouco. Umas horinhas. Pelo menos só para os pontos firmarem. Uhum. Johnny. Ah, que se foda. Você não vai ouvir mesmo. Você viu tudo? A mesma coisa que você. Eles queriam ela. Você só tava lá. E tu, paradão lá, com pau na mão, pensando na morte da Bezerra. Se eu tivesse me metido, a gente ia pro saco. Viu o reflexo do cara? Porra nenhuma, né? Pois é. Ele tava equipado de verdade. Não era merda, não. Então, tu tá atrás do quê? Atrás de notícias, é? Doido pra sair nas manchetes. É por isso que você foi lá me tirar do asfalto? Nada. A notícia tava pronta. Mas os malucos enfiaram num furgão e vazaram. Você pretende fazer alguma coisa? Ela era sua peguete, né? O sequestro da Alt foi pura consequência. Eles queriam me atingir. Você nem sabe o que ela faz da vida, né? A garota é uma das trilhas mais fodas. E daí? Uma entre quantas? Não. A única ligação com a Arasaka é que o Johnny Silverhand comeu ela. Ela andou trabalhando pra ITS. Programou um cai proibidão pra eles. A mulher é foda pra caralho. Arasaka Kerela. Sequestro era a extração padrão das corporações. Fim de papo. Tá, e o que eles querem? Psicófago. Uma IA. Já ouviu falar? Ah, claro. Nomezinho bem escroto pra uma lenda urbana. Lenda o caralho. Psicófago é real. E os seus chumbas da Arasaka contrataram a criatura. Toma essa. Psicófago na mão da Arasaka, pra fazerem o que quiserem. É brabo, né, meu parceiro? Tem noção, roqueiro? A Arasaka vai ser imbatível. Todo trilha que tenta fazer um arranhão na cai do psicófago é apagado na hora. Já vi como é. Dano físico zero. Nem no sistema nervoso, nem em lugar nenhum. Sem som, sem fúria, sem cheiro. As ondas cerebrais só param do nada. Como se tivessem arrancado da tomada. Ou arrancado a alma do corpo em questão. Maneiro, o resto tu me conta no caminho. Tá mesmo duvidando de mim? Essa porra nunca muda. A Arasaka queria me provocar. E conseguiu. Qual vai ser então? Bora? Pra onde? Pra Torre Arasaka. Resgatar a Alt. Só nós dois? Tá de sacanagem com a minha cara? A gente dá uma passada na Atlantis. Tem uns tchuns meus lá.